tinha, deixa eu vir pra cá. Nossa, tá vindo muita gente aqui. Três duplas, só lembrei gente. Vamos lá. Tem uns caindo melhor que Nossa, aí é foda. Aí é foda ao quadrado. O que foi? Não, eu peguei três armas. Uma DMR, uma sniper. Um chifre. Achei uma 12 agora. Tem gente aqui, ó. Quer ir ali? Pela esquerda. Mas me parece também alguém atirando só pra. Derrubei. Puta, acabou minha munição. Tá. Faltou um, faltou um. Acho que foi todo mundo. Amei. Olha, matei dois. Lacre. Ó, tem molho verde aqui. Eu tenho. Precisava só de munição. Então eu peguei. Opa! Dançar. Tem que lembrar de dançar. Ah! O quê? Ué? Dançar com personagens diferentes. Não entendi. Cliquei pra dançar, não. Ele não considerou. Ah, deve ser com um personagem que tá espalhado pela região. Provável. Indo na bandeira. Beleza, só vou encher o shield aqui e vou com você. O que o bolo faz? Dá saúde. Ah, então não posso. Mas eu não sei se ele dá alguma coisa a mais, porque é missão, né? Comer bolo. A vida já tá cheia, não deixa. É. Oh, cara de sangue voltou. O que que é fazer o faro de sangue mesmo? Quando tu atira, ele marca. Ele fica vermelho. Ah, interessante. Aí é foda. Não vendo nada de interessante.
vazar? Bora. Só não tenho nada de saúde, cara. Deixa eu... Puta merda, não achei nada de... Vísperas. Em mega cidade. Cogumelo Gloop. Oxi. Agora tem. Não é mais suco Gloop, é cogumelo Gloop. O que você está falando? Dos novos aceleradores. Não sei. É, apareceu aqui. Parece a pizza. Não, tem os dois. Ele concede uma pizza e o cogumelo Gloop. Bati em você. Ficou? Ele não subiu quase. Tá tendo tiro. Locação na frente. É. Jogando pra cima aqui. Pois é. Daí tá matando o bot. Não. Tô no telhado, né? A trocação tá rolando aqui. Ah, é um cara atirando no bot. O cara tá vindo pra cá. Aqui, ó. Tem alguém aqui comigo. Um bot aí. Tem passos por perto. Então, bot. Aqui, ó, o cara tá aqui. Bem, tinha dois bots logo abaixo de você. Deve ter ainda. Não é bot. Ah, é o bot. Todos. Matar os bots, Ricardo? Bot, cara. Não. Os bots estão atirando em mim. Deixa eles. É que eu tava atirando nos caras, mano. Eu nem vi os caras, pra ter noção. O J Balvin e o. Na atuação, um bot. Um bot. Era o J Balvin e o Ken Reeves. Quem, o Rives? Keanu. No caso, o personagem que é o carinha, mas eu não lembro o nome dele. John John Wick? Wick. João Vitor. Cara bem na nossa frente. Nossa, isso aqui era bote. Também. Que tá lá no gás, né? É, na beirada do braço. Você tem munição de sniper? Eu vejo.
Vamos aqui no bagulho. Vamos. Aberta a provisão aqui. Aqui. Vai pegar a munição? Ah, você dropou? Eu nem vi. Ah, tá marcado. Show de bola, valeu. Eu tinha seis, mas É o suficiente. achando mais eu. Bora, Rafa. Cadê o trem? Pega suco. Achei. Tem um. Tem tiro aqui pra esquerda. Cara, tem um cara aqui em cima. Paradinho, olhando o infinito. Ah, jogou uma torreta. Onde o cara tá? Aqui na minha frente. Eu caí pro. O cara, ele jogou a torreta. Boa! Boa! Ô Ricardo, eu caí aqui. Não sei, eu quero finalizar. Ah, tá. Beleza. Ah, o cara foi pra treta. 11, 9, 7, 5. E tá muito pouco isso Cara. dá pra gente tomar tiro. Parou do 3 aqui, cara. Tá, bora. Tira aqui na frente. Só tem um cara aqui. E eu acho que ele tinha suco gloop. Você achou algum outro? Tinha 12 dourados. Ah, Ele outro tava cara? tirando. Outro cara tava pra cá. Achei que tu tinha perguntado se eu tinha achado outro suco gloop. Não, mas eu acho que aquele cara ali, ele tinha suco gloop também. Não, tá. Isso eu entendi o que tu falou. Eu tô indo ali pra pegar o suco loop. Não, ele não tinha. Cara, ele tem a 12 e tem a olho verde dourado. Já peguei o olho verde. Você pegou a 12? Porque eu não peguei. Peguei. Show. Tô sem movimentação. Se você quiser uma segunda torreta, cara, não era olho verde.
É MK7. Não, eu tô com a olho verde. Então, que eu perguntei se você tava com olho verde. Daí, agora que eu vi, quando eu peguei. Mas você quer trocar? Não. Você tá ligado qual que é a manha desse daí? Aham. Começa É. atirando no quadril do cara e segura. No que segurar, ela vai subir em direção à cabeça peitoral e daí ela não vai oscilar mais. Show de bola. E a MK7, essa é de dois pentes, MK não. Alpha, não é? É, Essa que daqui essa é daí. MK Alpha do anterior. É, que é a MK7. A Alpha é outra, no caso. Essa daí é do. MK7 do Fundição, não é Fundição? Fundação. Fundação. À esquerda. Verdade. Vamos. Valeu. Alguém morreu aqui. É verdade. E ninguém pegou a bandeira ali. Mas tem gente morta por aqui. E eu tenho que lembrar que não adianta jogar duas torretas. Que eu fiz isso na outra partida, numa outra partida aí que eu tinha esquecido. Olha, é a gente mais oito. Oito. Tem gente morrendo aqui na frente. Quero pegar essa casa aqui. Tá. E é bom. Cara, não sei. Beijo. Onde? Entrou Nossa, tá na em cima da casa. casa, né? Entrou na casa. E São você tá em dois. cima. Eu tô. Atravessando pra esquerda. E um ficou. Ó, um tá vindo atrás. Tá, eu vou jogar uma torreta aqui. Não, eles estão adiantando a safe, Rafa. Ah, tá. Aí não adianta jogar torreta que ele avisa, né? Aí. Estão tretando agora. Tem um cara de sniper lá atrás. Tem alguém bem na tua frente. Bosta! Nossa! Matei um. O que tava ali do lado de balãozinho? Me tirando, não sei da onde. As costas. Nossa, é o gás! Boa! E o gás tá vindo. Você vai tomar outro. Vai, Rafa, por aí. Eu não tenho mais.
aqui na minha frente. Ah, eu caí. Eu tô bem atrás de você, mas. Tem um cara atrás de você, tem um cara atrás de você. Vem aqui onde eu tô. E ele tá brigando com outro cara. Ah, pior que. Se eu conseguisse mais rapidinho. Força pra dar certo. Tá. Acho que tem alguém à minha direita. Vamos fazer. Rafa. Oi. Volta, volta, volta. É verdade. Mas é que. Estão te jogando coisa, né? Tal. Da onde? Cara. Essa ideia. Tá, é nas Embaixo de costas. mim. Em cima de mim. Não, não é. Tá subindo. Derrubei. Vamos, porra. Vamos! Vamos, caralho! Torreta foi muito providencial, olha. Foi. Caralho! 11/4. Senhora. Fez quantas? 4/3. Boa. Boa. Agora que eu concluí o. Do aniversário? Não? A lhama premiada lá. Ah, é verdade. Eu precisava de 7. Seis. É uma velhinha de seis. Cara caindo junto comigo. Tá. Tá logo acima de mim. Talvez seja me... não é melhor cair nessa casa onde eu caio. Putz, eu caí muito mal. Nossa, tem três caras aí com você. Não, não tem. Um deles desistiu. Eu tô no bolo. Bolo de aniversário aqui. Caralho, não veio uma arma na casa. Tem mais alguém com você aí, Ricardo? Não sei. Tinha tirado em um, depois apareceu outro. Porque a única coisa que eu tenho é balão e uma sniper. Eu tenho um negócio aqui. Um balão? Ah, tá. Não, é que eu posso passar para você. Ah, tá. Ah, eu consegui dar um jeito aqui. Aqui não tem ninguém. Então, lute.
Vou abrir o presente aqui. Aqui, ó. O quê? Aqui. Aqui, eu vou dropar uma arma. Ah, já. Carai? Ó, tem uma. Tem um foguete aqui. Aonde? Na caixa de presente atrás. Opa, tomei Tyros. Nossa, foi você que jogou o gelo. Oi. Boa. Quem tá Desculpa. atirando? Eu, Ah, burro. uau. Tem uma arma aqui, Ricardo? ó. Aqui. Não. Você tá com olho verde? Opa, não. Não era isso. Não era isso. Sobrou uma fatia. Pega olho verde ali atrás. Uhum. Cadê a névoa de cura você vai carregar? Não. Eu tenho outra Ah, aqui. não, achei aqui. É verdade. Vou pegar essa. Ó. Vem aqui, Rafa. Vou quebrar o bagulho aqui. Ah, não, tu tá cheio. Então, foda-se. Tô, eu acabei de encher. Tinha negocinho ali? De quê? De saúde? Tinha Shield. pizza. Eu comi a pizza que tinha. Ó. Ah, tem mais um aqui. Tem. Deixa eu ver se o bolo dá. O bolo. Não, o bolo só dá saúde. Dá shield também. Ah, é? 10 de É, então. shield. Excelente. Então ele dá 10/10. Não sei. É. Porque quando eu comi ele tava enchendo 10 de. Ah, safe. É vero. Cadê tu? Tô subindo. Lá no nos bots do Lá ainda tá safe? Na próxima? não. Pronto, vamos lá. Cara, se eu pegar a longa distância dos bots. Atirar ele neles a longa distância? É. Não foi uma boa estratégia.
Aqui é a rocha. Tá. Tem alguma dúzia que não seja verde? Não, eles não usam. Não, eu não tinha 12 também. Munição de sniper, você tem? Obrigado. Passo. Passou um carro todo fodido aqui. É ver. Fechar em anexo arqueológico. Vamos entrar lá. Por baixo ali? É distante. Ih! Tem trocação aqui na frente, era onde a caçada tava. E eu nem lembrava que a gente já tinha caçada disponível. Eu peguei só pra. Eu vi que você tinha pego, só que eu tinha esquecido. Parece alguma coisa aqui. É, acho que é a ilha. Não. Ah, não. Lhama. Os caras atirando super bem. Roubei. Você deu um tiro, o cara morreu? Muito bom, cara. Rapaz. Pronto. É, mas eu não achei o cara. Opa, tem um cara aqui à minha esquerda. Caralho, fodeu! Você não tem torreta? Não. Ai, fodeu, eu caí de novo. E tem alguém à nossa direita aqui. Boa. Tem outro cara aí. Ali, ó. Filha da puta. Calma, calma. Dinossauro. Fica tranquilo. Ah, eu tô sem vida, velho. Toma o Ah, tá. suco Gloop. É verdade. Eu tento até você. Ah, tem o um cara atrás de mim. Boa. Ele vai morrer pro gás. Ah, cara, o gás não deixa, né? Merda. Cadê o teu Cartão? bagulho? É, Ah. aqui. Verdade. Achei que você ia me. Ah, tá. É. O que eu ia falar pra você fazer? Tomar o meu suco Gloop e me reviver aí mesmo. Nossa, velho, não... sério? Aí a galinha. Filha da puta. Rafa, vamos rápido, Tá. Vou deixar. Se o meu joguinho não demorar pra recarregar, eu vou. Opa. Bora, jogo, bora, jogo. Botei atirando? Impressão minha. tá? Não, eu fui pra longe, né? Tá. Caralho. Foi, Rafa. Aquele cara, ele apareceu aqui. E cara.
Acho que é algum primo do que você matou. Ué, tu matou ele? Matei. Ah, tá. Cadê você? Tô aqui pra geleira. Tá. Tô indo, eu consigo chegar com saúde aí. Quer dizer, vivo. É, já continua correndo. Ah, você contratou o bot? Hã? Não, pera. Que Rafa? Pera aí, deixei um negócio de saúde aqui. Mas a O que você... fogueira, cara. Ah, vai, enche o negócio aí. Mal. Sempre eu sendo carregado. Aqui. Valeu. Tá, vai fechar pra cá. Continua. Trocação à esquerda, mas passa reto. Vambora. Tá, foram pra ilha. Nossa! Pega a fenda aqui, ó. Daí passa da ilha. Puta, vai fechar pra cá. O cara foi marcado lá. Tem um bem entrado aqui. Entrando. Rafa, sobe, vamos ficar aqui. E aqui a gente mais perto. Opa, tem gente. Tá tudo bem aí? Boa. Dá pra tomar tiro de trás. Falei de baixo. De onde foi, eu não Aqui, aqui. sei. Nossa, eu caí. É foda. Foi mal. Esqueci de jogar a Quase torreta. matei o cara. /2. Ah, era pra eu ter levado esse cara, não era pra ter matado a gente. I just wanna be